É isso aí, meus amigos de Uruçuí. Estou aqui na Avenida José Cavalcante, bem pertinho da Igreja Batista. Tem uma empresa aí fazendo a sinalização de trânsito de Uruçuí pelo município. Vou mostrar para vocês aqui. É isso aí, essa sinalização viária contratada pelo município de Uruçuí. Está sendo repintada essas faixas aí. Esse é o jornal Cobra Choca, a voz do povo de Uruçuí, mostrando para vocês o que acontece em Uruçuí, Piauí. E com essas imagens eu encerro essa matéria. Cobra Choca, a lente nervosa do município de Uruçuí.